a nossa musa Gwyneth Paltrow, pois mais uma vela com a essência da vagina da Gwyneth explodiu e mais uma vez ela foi processada. Desde que The Smells Like My Vagina da Goop estreou há mais de um ano, as palavras vela da vagina nunca ficaram afastadas das manchetes. A colaboração da vela de 75 dólares com a marca de fragrâncias Heretic causou frisson, mas ao mesmo tempo acusações de incêndios, literalmente falando. No início desse ano, a cliente Jody Thompson relatou que sua vela explodiu e emitiu chamas enormes, com pedaços voando por toda a parte. E agora um segundo incidente levou um homem do Texas a processar a Goop. Colby Watson entrou com uma ação coletiva contra a empresa de bem-estar de Gwyneth Paltrow depois que a vela The Smells Like My Vagina supostamente explodiu e ficou envolvida em chamas. De acordo com os documentos do tribunal, Watson deixou sua vela acesa por cerca de 3 horas antes de explodir. Caraca. Deixando um anel preto de queimadura em sua mesa de cabeceira e o pote da vela carbonizado e preto, embora não estilhaçado. Ele está buscando uma indenização no valor de 5 milhões de dólares. Gwyneth Paltrow anuncia perfume, o cheiro de orgasmo. Tem aqui a foto, vocês podem acompanhar aqui ela anunciando The Smells Like My Orgasm. Como que é o cheiro de um orgasmo? O Ivan, ele não sabe ainda, ele é inocente. No site da Coop, há um alerta aconselhando as pessoas a não queimarem as velas por mais de 2 horas. Porém, em um comunicado, a empresa julgou as alegações como frívolas. Estamos confiantes de que essa afirmação é frívola e uma tentativa de garantir um pagamento descomunal, diz o texto. Apoiamos as marcas que comercializamos e a segurança dos produtos que vendemos. Watson reconheceu que havia um aviso limitado no site, mas argumentou que a Goop sabia que as velas estavam com defeito. Aí você pode ver a vela da nossa Gwyneth Paltrow, This Smells Like My Vagina. Vaginex. Né? Que essa não é a primeira vez que a Goop tem problemas legais. Em 2018, a marca de bem-estar acertou um processo de 145 mil dólares com autoridades regulatórias na Califórnia sobre um ovo de jade para desintoxicação vaginal vendido no site. De acordo com a empresa, o ovo tem o poder de equilibrar os hormônios, regular os ciclos menstruais e prevenir o prolapso uterino. Promotores da Força-Tarefa para Alimentos, Medicamentos e Dispositivos Médicos da Califórnia disseram que as alegações não foram apoiadas por ciência competente e confiável. Eu não tinha lido essa parte de prolapso uterino. Me lembra uma parada aí. Quem quiser ter uns traumas, pesquisa por carne moída no Google Imagens. Porra que é ovo de jade para desintoxicação vaginal. Ovo tem como de pesquisar jade isso? É tipo, é um pelotão assim de jade, se não me engano. Justamente por causa do formato, lembra o ovo. Tipo gema, sabe? Você parece aquelas comidas exóticas, tipo, vou comer um ovo podre de 50 anos e não sei o que. E olha no que deu. Mas assim, você aí tá falando de explodir e tal. Eu acho que quando falam que tabaco queima, acho que não é desse jeito aí, não. Não, e o cara quer processar a empresa e quer 5 milhões de dólares, mano. 5 mil vai lá, né? Tipo assim, né? Porra, sei lá, o cara quer 10 mil dólares, sei lá, já é um valor absurdamente alto. Não, o cara quer 5 milhões de dólares, só faltou ele tacar fogo na casa inteira dele. Falar que foi a culpa da porra da vela da Gwyneth Paltrow, porra. E isso que tinha um aviso na embalagem dizendo que não era pra deixar acesa por mais de 2 horas, né? Mas que raio de negócio que não pode deixar acesa por mais de 2 horas? Tipo assim, qual que é o argumento viável? É um computador? Vai superaquecer o negócio? Vai explodir? E o detalhe é que a vela custa 75 dólares. Vai dar mais de 300 reais essa porra. 75 dólares vezes 5.09. 381 reais. Até onde eu sei, eu não sou um empreendedor. Eu acho que pelo menos no vulgo Sobe 10, que tem lá em BH, que é a galera do meu serviço, a gente brinca muito, que os caras vão me levar lá. Pra você sentir o que é o cheiro do orgasmo. Exato. Eu acho que por 381,75 você consegue um serviço bacana. Porra. Seja no Sobe 10, seja na casa da Mole. Uma vez eu tava falando sobre esse negócio aí de valores, eu, o Robson, o Vinícius, uma vez a gente tava tendo uma conversa a respeito disso, que até o Robson falou, né, que 150 é um bom preço,
né? Acima disso é inflacionado. A gente chegou num teto, né? Ah, lembro. É, a gente chegou num teto. E eu falei que, tipo, uma profissional tem o mesmo valor assim que uma camisa de time. Se passou de R$200, eu não compro. Aí gente até zoou o Vinícius porque ele comprou uma camisa que custou R$150. Aí o Robson, come a camisa agora. Aí tá lá esfregando no pau. No pausa. Porque o Robson, né, demente, né? Ele fez um vídeo rodando um fidget spinner na cabeça da rola. Eu lembro dele falar isso. Infelizmente foi perdido para sempre esse vídeo. Eu veria, porque eu sou um doente. Eu vejo o Sérgio assim, eu vejo essas merdas. Oh, valeu, Ivan. Obrigado por me apoiar nesses momentos difíceis. Não, eu fico imaginando. A Rio Niterói deve ser o pirulito, então, porque, porra, vai escorar o bicho pra ficar no chapéuzinho assim de judeu, de filho de filho. Mas sobre esse negócio, voltando aqui, sobre esse negócio do cara querer processar, né, a empresa porque explodiu? Resumindo, a moral da história, o cara ele teria feito um negócio melhor se ele tivesse comprado uma vela de 7 dias aqui no Brasil. Ele ia pagar mais barato e a vela ia estar queimando até hoje, né? É, só que não ia ter o cheiro, né? Ah, é verdade. Ou ele podia também pegar a vela do PSQ, que é afrodisianos. Né? É, você bota. Não, se você botar a afrodisíaca dessa da vagina, a pessoa que chegar dentro da casa do vai achar que é uma suruba. Que putaria é essa aqui?